Olá, espero que esteja tudo bem com você. Seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais um episódio da série Onde Está o Erro? Esse é o título da nossa série. E o tema do nosso vídeo é Teorema de Pitágoras. Então, eu quero ver se você vai perceber o erro, hein? Tenho aqui um triângulo retângulo, tá aqui o ângulo reto. Esse lado maior, ele é chamado de hipotenusa, eu estou utilizando a letra A para indicar. O lado menor, os lados menores, são chamados de catetos, eu estou utilizando as letras B e C para representá-los. Então, repetindo, o lado maior, oposto ao ângulo reto, é chamado de hipotenusa, e os outros dois lados são chamados de catetos, ok? O que nos diz o Teorema de Pitágoras? Isso aqui, que a hipotenusa é igual à soma dos catetos. Utilizando aqui essas letras, a gente tem então que A é igual a B mais C por causa dessa escolha de letras que eu fiz. Tudo bem? Então, o Teorema de Pitágoras, a hipotenusa é igual à soma dos catetos. E aí, me conta nos comentários se você conseguiu identificar onde está o erro e qual é esse erro. Grande abraço para você, bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!